Hello, I love you, want to tell me your name. Hello, I love you, let me jump again. Hello, fala aí galera. Apenas aqui mostrar aqui o que a nossa tão amada Ubisoft está fazendo. É dando alguns games de graça aqui em comemoração aos seus 30 anos de existência. É, primeiramente eu quero falar que eu nunca critiquei a Ubisoft. O primeiro jogo aqui é Prince of Persia, The Sands of Time. Eles vão dar o Splinter Cell o próximo mês, o original. E vai ser até dezembro aí, vamos ver se a coisa melhora, né? Eu acredito que qualquer notebook meia boca roda esses jogos aqui, o Splinter Cell e o Prince of Persia. Passando vergonha aqui ao vivo. Mas é isso aí galera, fica a dica. De repente, em algum mês eles deem aí algum jogo top mesmo. É isso aí, falou e tchau.